E aí, turma, beleza? Tudo certo? Primeiramente, eu quero agradecer o senhor José Luiz Bronzatti, ele que com muito entusiasmo me autorizou a fazer as imagens dos caminhões dele. Seu José Luiz é proprietário de uma loja de materiais de construção e utiliza esses caminhões para fazer o serviço da sua loja e prontamente me autorizou a fazer as imagens para vocês aqui no canal. Tá bom, pessoal? Seu José Luiz, muito obrigado. Obrigado ao seu filho também. Eu esqueci de perguntar o nome dele aí no dia, tá? É um Ford F600, ano 65, só que esse já tá com motor Mercedes. E um Mercedes-Benz 1929, que ele usa para fazer o puxa da areia e brita lá para a loja dele. Beleza, seu José Luiz? Forte abraço aí pro senhor. E também aproveitando a oportunidade aí, pessoal, eu quero mandar um feliz aniversário para o nosso inscrito Stanley Campanoli, lá da cidade de Bonito, Mato Grosso do Sul. O Stanley que aniversariou aí no último dia 11. Mandar um feliz aniversário com um pouquinho de atraso, tá? Stanley, muitos anos de vida, meus parabéns, que Deus abençoe você e que essa data se repita por muitos e muitos anos. Beleza? E aproveitando também, eu quero mandar um abraço para o Heitor Felipe, lá de Conselheiro Lafaiete, Minas Gerais. Beleza, Heitor? Um forte abraço para você aí, tá? E a todos aí de Conselheiro Lafaiete, Minas Gerais aí, tá bom? Aproveitar também e mandar um abraço para o Sérgio Janguas, de Vila Nova Cachoeirinha, em São Paulo. Ex-motorista de ônibus de turismo e caçamba. Beleza, Sérgio? Um forte abraço para você aí. O Sérgio, que é um grande comentarista aí dos nossos vídeos aí. Aproveitando também, mandar um abraço para o Adilson Pereira, de São Paulo. Beleza, Adilson? Um forte abraço. Para o Vitor Hugo, de Badiba City, interior de São Paulo, ali encostadinho a São José do Rio Preto. Forte abraço aí, o Vitor. Mandar um abraço aí para o Lecão, de Três Lagoas. Um salve aí para o pessoal de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Para o Guilherme Barbosa, lá de Suzano, São Paulo. O Guilherme aí que vira e mexe, a gente troca umas ideias aí pelo WhatsApp. Um forte abraço aí para o Guilherme e todo o pessoal de Suzano, São Paulo. Mandar um abraço também para o Edilson Sobrinho, que é R.A. Amaral, de Floriano, Piauí. Um forte abraço aí para o Edilson e a todo o pessoal de Floriano, no Piauí aí, tá bom? Não conheço, mas tenho esperança em conhecer. E também mandar um abraço para o Moacir Rodrigues, de Rolim de Moura, Rondônia. A todos aí de Rondônia, um forte abraço. Obrigado aí, o Moacir aí. E a todo o pessoal que acompanha a gente aqui pelo canal Portuga Bitrenzeiro. Então, sem mais comentários, bora pro vídeo, que é o que interessa. Espero que vocês gostem. Não se esqueçam de curtir, compartilhar. E quem ainda não é inscrito, se inscrever no canal aí, tá bom, pessoal? Então, bora lá. Aí, gente. Cheguei aqui na minha cidade para tirar minhas folgas do final de semana. Olha o que que vai ter de vídeo no canal. A 1929 aqui da material de construção Bronzatti e aqui esse Fordão aqui. Esse aqui já tá com motor 352. Aqui o senhor José Luiz autorizou a fazer o vídeo. Aqui é o proprietário, é o senhor José Luiz? Bronzatti. José Luiz Bronzatti, aqui é o Fordão 65. 65. Esse aqui é o Ford V8 F600, só que ele já tá com motor 352, né? Ano 65. Ele vai dar partida pra nós ver o ronco do bruto. Ó, frear. Aí, só. Ó, tá afiadinho, hein? Olha, vai erguer a caçamba aqui pra nós. Que ele usa para fazer a distribuição do material dele aqui nas obras da cidade. Aqui ó, a bomba, sistema de bomba. Olha o tamanho do diferencial. Olha aí, gente, diferencial tincão reduzido, tudo frear aqui, ó. Aí o Fordão, sempre eu vejo ele aqui na cidade fazendo a distribuição do material de construção.
Mercedes. Vamos ver a interna dele lá dentro. Aí fizemos aqui o vídeo do Fordão, agora vamos fazer o da Teresona. Aí, ó, aqui da Bronzat, materiais de construção. Olha aqui, ó. Ali o senhor José Luiz prontamente atendeu a gente. Bronzat, materiais de construção, na Viraí, Mato Grosso do Sul, aqui na Avenida Amélia Fucuda. É, gente, vamos ali ver a Teresona. Aqui, ó, a Teresona 29. Aí, ó. Às vezes, esse vídeo vai ser completo. O pessoal às vezes briga comigo. Ah, tem que funcionar, tem que mostrar o motor, não sei o quê. Essa aqui tá motor original, ainda 355/6, turbinado. Ali, ó, a 29. Pra caçambona aqui, ó. Diferencial HL7/015. Eu sei que o motorista do... Aí, gente. Olha aí, ó. Painelzão da 29. Olha a interna. A Mercedes naquela época já matava pau em termos de cabine. Essas cabines GL aqui, pra época, eu acho que ela só perdia... Eu acho que ela só perdia pra cabine do Scania. Eu acho, né? Câmbio ZF. Olha aí o painelzão. Olha que top. Vamos ver o motorzão da 29. Aí, gente. Pra quem nunca viu, esse aqui é um motor 355/6 em funcionamento. A turbinona do 38, né? O caminhãozinho tá funcionando redondinho. Aqui o senhor José Luiz, ele usa esse caminhão aqui pra fazer transporte da brita, da areia, aqui pro depósito dele, pra loja dele. Reservatório de água. Que ano que é esse aqui? 83. Esse aqui é 83. Olha aí, gente. Olha o ronco desse caminhão. Ó. Tá aí, pessoal. 1929, ano 83, aqui do senhor José Luiz. Materiais de construção Bronzat. Faz hora. Ele tem, além dessa, ele tem outra que tá na manutenção. E tem, se eu não tiver enganado, uma 1630 cavalinho trucado. Depois eu vou confirmar com ele. Tá ali um FHzão ali. Aí tem o Fordão ali que nós mostramos também. Olha aí que top, ó. Caçambona. Eu lembro daquelas... Lembrei da essa caçamba daquela uma que o Step era aqui no peito ainda antigamente. Os motoristas mais antigos aí vai lembrar. Beleza, gente? Então esse aí foi o videozão de hoje. O Fordão F600, ano 65, e o Mercedes-Benz LS1929, aí do senhor José Luiz Bronzat, lá da minha cidade, na Viraí, Mato Grosso do Sul. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Mais uma vez eu peço que vocês curtam, compartilhem, e quem ainda não é inscrito, se inscrevam no canal, tá? Se você tiver vídeos e fotos, você pode estar mandando aqui para o canal, através do número 67
9107-1185, tá? Às vezes o pessoal fala assim, ah, eu tenho... Como é que eu faço para te mandar uma foto? Como é que eu faço para te mandar um vídeo do meu caminhão? Então aí, agora o canal tem um número exclusivo para você que tiver interesse, tá mandando aí as tuas fotos, os teus vídeos, para a gente poder postar aqui no canal. E na nossa página no Facebook também, tá? Agora eu criei uma paginazinha no Facebook ali, já estamos com 600 e poucos seguidores. Ainda está começando ainda. Mas se você tiver interesse em mandar aí as suas fotos, os seus vídeos aí, pode estar mandando que eu edito e publico aqui no canal e lá na página também. Tá bom, pessoal? A todos aí um forte abraço. Fiquem todos com Deus. E até uma próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau.